Pensando bem, só a presença de Jesus na minha vida justifica tanta coisa sem sair. É a realidade que eu não posso me afastar. Sua presença me encoraja e me anima todo dia. Sem Jesus Cristo eu não sei o que seria. Um vivo morto sem poder me levantar. Não me deixe, Senhor.